Fala meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo de hoje confere mais aventuras de H1Z1, galera. Dessa vez vocês vão conferir o Turco Louco, cara. A gente encontrou um grupo de turco muito louco no caminho. Não vou dizer o que aconteceu, eu vou deixar pra vocês descobrirem. Se tá gostando da série do H1Z1, deixa o teu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal pra estar sempre acompanhando os vídeos, meus irmãos. E aprecie o vídeo com moderação. Nossa, uma granada no mercado tem uma granada, que bizarro. Na prateleira. Tudo bem. Sempre bom comprar uma granada no mercadinho. Quem não gosta? Agora com esse negócio de conforto, eu vou ter que fazer uma fogueira. Sou obrigado a fazer uma fogueira pra poder aumentar essa barra de conforto que fica aqui no canto do mapa, cara. Bom, vamos ver aqui o que a gente consegue fazer, cara. Se consegue recuperar tudo. Vou ver se eu consigo ligar essa fogueira. Não tem isqueiro, não tem nada pra acender ela. Talvez eu consiga acender com um flare. Não sei, vamos tentar. Não sei, cara. Vamos ver se funciona. Não. Não. Não tô porra nenhuma. Vamos em frente sem conforto. Desconfortavelmente. Vamos em frente. Puta, agora a noite tá bizarra. Esse sistema de conforto, cara, não sei não, hein. Vou te ser sincero. Não sei se isso é uma boa. Só vamos saber com o tempo. E tem uma fogueira aqui dentro, é isso mesmo? É impressão minha. Hello? Anybody here? Tem alguém em casa aí? Tem uma fogueirinha aqui em cima queimando, cara. Eu não sei se tem player aqui. E eu não sei se aqui embaixo eu consigo pegar o conforto da fogueira da casa dos outros. Eu acho que não. Eu acho que não. Porra, que droga. Vou ter que seguir em frente assim mesmo. Anybody here? Ver se encontro alguma arma, cara. Eu tô cheio de bala, mas não tem pistola. Vou dar uma mochilinha pra mim aqui. Olha uma R15, cara. Tava falando, preciso de uma arma. Acabei de chamar R15. Putz, grila. Só não tem munição pra ela. Não tem uma bala pra R15. Vai dizer que não tem bala pra R15, tem uma bala. Bom, tudo bem. Agora vamos ver se eu consigo transformar essas outras munições. Tem 5, 8, 9. Dá pra fazer mais 4 balas de R15. Que não é muita coisa. Mas é melhor do que nada, não é mesmo? Mas vamos em frente, cara. Vamos ver se a gente consegue achar uma casa aqui pra gente usar a mesa deles. Cara, eu vou voltar nessa casa que eu tinha uma fogueirinha acesa. Pra ver se tem alguma mesa aqui que eu possa descarregar as balas. Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui já. Não, aqui não dá. Vamos ver esse lado pra cá se tem. Também não. Será que eles tiraram a função de desmantelar? Ah, não. Consegui, viu? Cara, você não precisa de mesa. Você não precisa de base pra ser feliz. Olha, buguei o jogo aqui. Bom, desbuguei. Você precisa só achar uma base de um player que já tem a mesa. Desmantela tudo. Lógico, tem que tomar cuidado no redor pra ver se não tem player chegando. Desmantela todas as balas que você tem e faz uma bala de... Faz uma munição de R15, que é o nosso caso aqui. Vamos lá, vamos fazer. Vamos sair daqui, pega nossa R15, recarrega 5 balas de R15. Tá legal, dá pra seguir nossa viagem. A gente tá no sul do mapa, tem um player na frente. Vamos verificar se ele é amigável ou não. Vamos abordar. Deixa eu tirar essa bota. Bota a bota. Vamos ver. Ali. Hello, sir. Hello. Hello, hello, hello. Stop. Stop, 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 stop. Hey, hey, BR. BR. China. China? Russia. Russia. Vodka. Come here. Da, da, me Putin, хуйня, соединяю. Putin, Putin, come here, Vladimir Putin. Come here, Vladimir Putin. Come on, man. Stop, man. Stop for a while. Stop, man. Stop, man. Come on. Stop. Stop. Stop, Russia. I'm not gonna kill you, man. I just wanna talk. I just wanna talk, man. Can you please help me? Come on. I need your help. Come on, Russia. Don't do this to me, Russia. Filha da puta. American. Fuck. America. America. I'm America. I'm not America, motherfucker. Come here, Russia. Filha da puta. Não vai... Não sou americano, tô merda. Bom, vou deixar ele em frente. Vamos seguir nossa viagem. Safado, cara. Já é o segundo russo que eu encontro em outro jogo, cara. Encontrei no Hurt World, o primeiro russo. Queria me matar, o segundo quer me ajudar. Esses russos são meio fechados entre si, né, cara. Acho que eu deveria aprender a falar russo pra poder ter amizade russa. Eles não gostam de falar inglês com ninguém, eu acho. Mas vamos em frente. Ó, o airdrop caiu ali atrás, cara. Vou verificar.
Acho que o russo tava indo pra lá. Opa! Acabou a neblina do nada. Vocês viram? Tem zumbi ali. A neblina acabou do nada. Que bizarro. Não deveria. Olha só, cara. Tem uma base ali em cima. Com fogo. Tem um airdrop que caiu aqui do lado. Eu juro que eu não sei o que eu faço. Eu tenho que ficar alerta, cara. Deixa eu botar a requisa na mão. Porque vai aqui, né, cara? Vai aqui, né? Deixa eu tirar a bota. Botar aqui pra não fazer muito barulho. Fazer umas bandagens aqui. Ficar ligado aqui, cara. Vou ficar alerta aqui. Tem a base ali. Com player. Passar aqui por trás. Tô sem capacete, sem colete, sem nada. Sozinho. E aqui pode ter um grupo totalmente armado. Porque é um servidor lotado. Eu tô no abandono de europeu. Mas vamos ver se tem alguma coisa ali de trás. Tem player. Já tem player já, cara. Já tem player ali. Cara, eu vou tentar... Eu vou tentar matar. Vamos ver se eu consigo, cara. Eles estão me vendo. Tá mirando. Eles estão mirando em mim. Já me viram, já. Ó. É um grupo. Três caras. Puta que pariu. Corre, Andrilho. Ó, vai mirar em mim, ó. Ó. Vai mirar de sniper. É melhor correr, meu irmão. Bota a bota. E corre, Andrilho. Corre pro mato, cara. Que os caras estão com arma. Você não tá com arma totalmente excelente pra matar os caras, não, meu. Vamos dar uma olhada nisso aqui, bicho louco. Se eu conseguir. Ó, ele tá mirando. Vai mirar. Atira de sniper. Viu? Atirou de sniper. Errou o tiro. Ó. Ó. Ele vai querer acertar outro, ó. Falei pra vocês que ele quer matar. Ó. Vou meter o pé daqui, cara. Essa parte aqui tá toda dominada. Já percebi logo. Se bobear do russo. É do amigo russo. Então vou pra mata. Que aqui já era. Essa parte aqui não dá pra lutear. A não ser que eu enfrente os caras com 5 balas de R15. Os caras com sniper. São 3. Ali, a minha viu. Puta que pariu. Nossa, perdi vida aqui. Caralho. Puta que pariu. Come on, man. I'm friendly. Don't shoot, man. Sou BR nessa porra. É BR. Puta que pariu, André. Corre. Aí, acertou. Filha da puta. Tô severe. Calma. Cadê ele? Tá aqui, ó. Se ele puxar 12, eu tô fudido. Motherfucker, get out, man. I'm friendly. Filha da puta. Porra, tá de arco e flecha atirando. Filha da puta. Ai, me acertou, caralho. 9 de vida, moderate bleeding. Come on, man. Don't kill me, man. Filha da puta. I'm friendly. Motherfucker. I'm friendly. PR. Morri. Merda. Motherfucker. I know where you live, man. I'm gonna kill you good. Be smart. Ah, damn H1Z1. Maldito. Porra, não deveria ter ido pro loot do airdrop, cara. Sempre vai dar merda. Sempre vai dar merda se a gente for pra airdrop perto de base. Já tava pressentindo isso. Mas vamos nos equipar. Nascemos em G2. Eu não costumo dar muito respawn. Eu vou ficar por aqui. Eu vou tentar me lootear. E aí eu acompanho o vídeo quando tiver com mais arma. Lá pra Ranchido Taquito, que é mais ou menos perto daqui. Mas vamos ver o que vai dar. Ai, meu Deus, tem um carro ali na frente. Vários caras ali. Porra, vai dar merda, cara. Hello, sirs. Hello, sirs. I'm friendly, don't worry. Where are you from, guys? Okay, you? I'm from Brazil, man. Can I stick together? I don't understand. Respect me. I don't kill him, man. Okay. Don't be afraid. Okay, thank you, man. Because I was killed by another man. Hello, man. I was killed by another man. They were Russians. Where? Russian. Yeah, Russian guys killed me near the south, like C9 or something like this. Hello, Nexter. Hello, man. Oh my God, man. We are like brothers here. Come on. Where oh yeah. Whoa. Strong guy. Hey guys, I see that you have a car. Oh, is this our base here? No, my base, no, it's here. Nice. Can I stick together with you? Like, take a ride or something like this? I don't have a place to go, man. Okay, I can. Can I go in the back? Don't worry, I'm not gonna kill you because I don't have anything and I'm a nice guy with you. Hello, guys. Woo, oh, don't kill me. Oh, my God. Chewbacca's.
Oh, banheiro. I just know one word in Turkish. Martins can't speak English. Sorry. Do you want to know a word? Orospo. Gostou, né? Say again. Orospo. Oh my god, man. Yeah, man. Orospo toro. Orospo poro. Orospo poro. Amanakuro da Turma da Mônica. Amanakuro. Orospo poro. Come on, man. Okay. Come on, safe home. Okay. Woo! Where can I go? Oh my god. The back? On the back? And go on the back? What's your name? Andarilho. Lilo? Andarilho? Yes, Andarilho. Hello, guys. Real game? Is your name? Yeah, it's my real name, Andarilho. Oh my god, yeah, man. Why did my mother and my father put this name on me? I don't know, man. It's the destiny. Holy shit. Oh my god, what the fuck? Flashbang! Oh my god! Oh my god, this is Orospo. Orospo! Oh. Yeah, this is Orospo. Oh, fucking Orospo. Okay. That's not Orospo. Oh my god. Okay, so what do you want to do? Go to Ranchito Taquito or to another place? Oh no. He's giving up the ranch though. Sorry. Giving up the. I need to fertilizer. Fertilizer. Okay. I know where you can have one fertilizer. Next trailer over there, that direction over there. There is a fertilizer on the floor. Let's go get them. Okay. Can I get a second? Man, please say again. Say repeat me. Okay. Yeah. Next possible. What? Nexter Orospo. Yeah. Nexter Orospo. This zombie is Nexter Orospo. Orospo. Michael Jackson. Michael. Where from? I'm from Brazil. What? Brazil. Football. Samba. Brazil. Oh. Yeah. That's cool country. Yeah. Fucking hot. Woo. Oh my. Brazil don't have Orospo. Brasilia. Brazilians are not Orospo. Brasilia, Argentino. Oh my god. How many do you sex on your life? Can I have a ride? Man, this guy. What? Oh my god, there's a guy over there. Kill this Orospo! Kill the Orospo! Orospo! Orospo Poro! I'm gonna kill you, Orospo Poro! Oh my god! This guy is dead! Orospo Poro! What the fuck is this? Oh my god, wooden body armor! Oh yeah, baby! Agora tô de colete de madeira, cara! Oh my god! Oh yeah. Get in the car. We're going to my base. Okay, let's go. Ah, moleque, fiz amizade com os turcos. Okay. Fiz amizade com os turcos, cara. Oh my god, Chewbacca. Olha o colete do cara, que maneiro. Parece um colete de jogador de futebol americano, meio de futurístico, sei lá. Bizarro, cara. Olha isso. Olha esse colete aqui também, que maneiro. Esse cara é super armado, velho. Vamos em frente. Eu não sei pra onde eles vão, mas vamos em frente. Oh my god, this is your base? Holy shit! Olha o tamanho da base dos turcos! Caralho! Ah! É a maior base que eu entrei na minha vida! Olha isso, cara! Oh my god, this is a fucking huge base, guys! Get in the car! Holy shit! Let's go! Caralho, onde que a gente vai? Olha isso! Isso é uma mansão, cara! Ele vai botar o carro aqui, vai estacionar. Nossa senhora, quebrou o carro. O que que tá fazendo? Ops. Orospo.
What the fuck? Yeah, man. Oh, oh, caralho, tem mais base aqui. Parece até aquelas casas do GTA, tá ligado? Que você bota o carro na garagem. Olha isso. Dá pra entrar? Eu vou entrar com ele. Calma. Ok. O cara tá me chamando, tô indo. Tem até um rio aqui no meio da base. Olha isso, que irado. Os caras não falam muito inglês, tá ligado? Então a comunicação com ele vai ser um pouco devagar aqui. Não vai ter tanta fala. O único... É só um cara, pelo que eu percebi, que fala inglês. Mais ou menos. Os outros não falam. Só sabe falar Orospo. A comunicação vai ser Orospo hoje. Oh my god. This base... Man, you have a castle. What the fuck? It's huge. Yep, yep, yep. This oh my god. A castle. Turkish castle. Yes, Turkish castle. Holy shit. Orospo castle. Caralho, isso é um labirinto. Olha o labirinto, cara, que é a base dos caras. Meu Deus. Olha isso, cara. Não acaba, o cara abre porta, fecha a porta. Abre porta, fecha a porta. Eu tô impressionado aqui com o tamanho da base. O labirinto que os caras fizeram, uma estrada pro carro andar aqui dentro. Nossa senhora. What do you think about my base? Oh man, this is amazing. This is amazing. This is more than a Orospo could have, man. More than a Orospo could have. 30,000 square metal. Holy shit. This is huge, man. 4,000 wood logs. Oh my. How many scrap metals? 30,000, man. 30,000? Oh my god. And how many wood? 5,000 woods, 30,000 scrap metals. Holy shit, man. Oh my god, this is Turkish work. This is Turkish work. Look at my cars. Oh, police car. Orospo cops. Come on, come on. Oh, you have ATV too. Oh my god. Isso é muita ostentação, cara. Ostentation. Ostentation. Good job to you guys. Power. Bandeira çıkacak, né? O que tá falando? Pra desligar o som é isso? Have you got a base? Oh yeah. No, I don't have a base, man. I am a man that the street is my base, man. I live on the road. I'm a walker. Oh my god. Yeah, man. I'm a homeless. I'm a homeless guy. I don't have a family. I don't have friends. I just have my bow. And my love for Green Gays, you know? I know. Oh my god. Hey, Jacket. Oh my god, you're gonna kill your friend. Holy shit. Oh my god. É assim que você resolve com os amigos? Is this how you deal with friends? If you don't like him, just kill him, right? That's the best you can do, right? Oh my god. Nice work. Let's go, man. I'll follow you. Forever and ever. Come on, man. Do you love me? I love you? Oh, yeah, man. How can I say I love you in Turkish? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Evet, yes. Seni seviyorum. Do you seni seviyorum Orospo? No, Orospo. Ah, okay. Oh, to sit. I have zero comfort. What the fuck? Man, say, repeat again. Yeah. Fahishe. Yeah. Do you want to know a word in Brazilian? In Portuguese, right? Portuguese? Do you want to know something Portuguese? Yeah. Okay, so can you please repeat, Kent? Okay. Eu sou... You sou... Viado. You sou viado. E gosto de... E gosto de... Chupar piroca. Chupar piroca. Exactly, yeah, man. That's a beautiful thing to say when you come to Brazil. Say this: eu gosto. Oh, you gosto. De chupar. Chupar. Piroca. Piroca. Yeah,
That's good job, man. It, that means I am a, that means I like friends. I like friends. Oh my god. Yeah, man. That's how you do with people here, man. And then they call you, "Oh, are you Green Gay? Oh, I knew that you were Green Gay." So that's all the stuff, you know. Yeah, man. No horóscopo in Brazil, okay? No horóscopo in Brazil. Yes. Okay. This is our friend Banero. Is he a Chewbacca? Because, you know, look at him. Chewbacca. Banero is dead. And after 5 minutes. Okay. Nexter is dead, right? Yeah. He's killing the Nexter because... I'm killing the Banero. Oh, this is my group. The group is boss. It's me. Oh, you're the boss. High five, boss. Yeah. High five. Oh yeah. Woo! You're the boss. Oh my god, you're the man that kill people and give money to people, right? You pay them the money, and then they oh my god, humble. Oh my god, Orospo. Holy shit, thank you, man. Holy shit. This is Orospo. Oh my god. I didn't know that Turkey have a lot of Orospo, right? No. Not? Okay. It's beautiful, guys. Orospo. Beautiful, guys. Oh, the love is beautiful, man. I love the love. So, this is a nice day to hunt Orospos in the server, right? Do you want to go out and kill some people? Man, wait me. I told Albanero, wait me. What, man? I don't want to be alone. Oh my god, what's happening here? Caralho, o cara vai matar outro player, amigo dele. É isso mesmo? O que tá fazendo, cara? Olha, matou. Meu Deus. Oh my god, what's happening here? Caralho, o cara vai matar amigo. Ai, meu Deus! Oh my god! Holy shit! What's happening here? Oh, please, don't. I'm friendly. I swear. I can be. Oh, yeah, okay. Take this loot. Oh. Thank you, man. O cara matou amigo dele. O cara matou amigo dele pra pegar o loot dele. Caralho, que bizarro. Tomara que outro cara não me mate agora. Só porque eu peguei o loot dele. Caralho, olha que irado. A máscara. Uma 12 muito louca. Oh my god, man. Now I look like a truly Turkish guy, man. Holy shit. Oh my god, Humble. I don't have more for you, man. Come on. Okay, guys. Alright. What do you need anything? I just need your friendship, man. I just need your friendship. And I need friendship? Friend. I just need to be your friend. Oh man. My groups don't speak English. Oh, okay, understand, man. So this is like a goodbye. Güle güle. Legale. Legle, what is Glegle? Turkish, goodbye. Legle, I wanna teach you in Portuguese. Ciao. Ciao. Oh yeah, man. Yes. Ciao. Ciao, oh, man. Ciao. And ciao. When in Brazil we say ciao with a cute punch like this. Yeah. That's how we say ciao. Yeah. You can punch me if you want. Oh yeah. Punch me if you want. Okay. Punch me, Humble. Oh, yeah, man. Thank you, guys. So, okay, my friends. It's good to meet you. You have a good mansion, a good castle. Just keep being the good Orospo you are. And good luck with being a boss, man. See you, man. Bye-bye, my friends. See you, man. Bye-bye, man. Bye-bye. Good luck. Take care. Have fun. Good luck. Good luck, guys. Good luck. Bye-bye. Bom, os caras, gente fina pra caramba, cara. A gente acaba encontrando uns caras muito loucos e os caras muito gente fina ao mesmo tempo. O cara matou amigo dele pra me dar o loot do amigo dele. Tu tem noção que é isso? É maluco, cara. Esses turcos são muito gente fina, mas muito louco ao mesmo tempo.
Bom, galera, se tá gostando do vídeo H1Z1, deixa o teu like. Se tá gostando da série, deixa o teu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal pra estar sempre acompanhando os vídeos, meus irmãos. Muito obrigado pela participação de sempre. Vou ficando por aqui. Muito obrigado e um forte abraço. Ô, Ruizir. Oh, hey. Kill him. Kill the guy, motherfucker. What the fuck? Motherfucker. Why are you here, man? Do you want to trade, man? Show embers for cooked meat, plus 12 nutrition, plus 3 health. It's all good, man. Hurry up, my friend. Hurry up, my friend. Time is passing. Come on. O cara fazendo uma fogueirinha ali lá em cima. Vou conferir se ele é amigo. Hello, friend. Friendly? Can I eat the food here? Yeah, of course. Thank you, my friend. Are you alone in this place here or just traveling by? Need to go, man. O cara ficou com medo. O cara ficou com medo, saiu correndo, cara. Coitado, velho. Deixou comida aqui pra mim ainda.